Olá, minha aluna, bem-vindo aí no meu canal. Olha, na aulinha de hoje nós vamos fazer limpeza. Que nada, menina, adorei o designer dessa embalagem e olha o que eu fiz. Olha que coisa mais linda. Parece um ferro que foi, né? Como é que posso dizer? Azinabrado. O zinabre bateu nele, ó, daí ficou esverdeado, ó. Ou, na verdade, né, a gente pode também dizer que era uma peça de ferro e pintada e ela foi enferrujando com o tempo, tá bom? Então ficou assim, ó, azinabrado. E é com essa embalagem aí que nós vamos fazer. Então a sacada da aulinha de hoje, ó, é fazer isso aqui na frente, né? Eu fiz com uma folhinha, parece uma folha de samambaia, mas não é. Nós vamos colocar a alça e a técnica, então é bastante coisa, né? Então vamos começar aí pela alça. Ó, eu já deixei, ó, cortado para não perder tempo aqui na aula. E depois que a gente corta, ó, eu deixo todo o desenho, ó, fica só a tampinha assim, ó. Ó, dá para fazer um cone disso aqui, ó. É, isso aqui é estampado, não é rótulo, tá? É um rótulo estampado por uma máquina. Eu até tentei tirar, não sai. É tinta aí. Então aqui, ó, tem pra tirar as marquinhas, né, da tesoura, farpinha. É, aqui tem 28 centímetros de alça, tá? Ó, é EVA. Se você sabe outro material, me avisa aí. Por enquanto, tô fazendo com um EVA. É um sanduíche de EVA, tá bom, amor? É, eu faço uma plaquinha, né? E depois eu passo cola, faço um sanduíche e boto um peso em cima e deixo secando por um dia, 2 dias. Tá, vamos pra alça. A alça aqui embaixo, ela vai, ó, isso aqui, ó, um rococó. Deixa eu ver aqui, ó, o meu aqui, vou deixar pra botar na parte de cima esse. Ou quando se isso acontece, ó, pega Super Bonder, cola instantânea, cola, mas não é pra ser assim não, tá? Tem que colar todos os cantinhos. Então esse eu vou deixar pra cima, nós vamos começar pela parte de baixo. Eu vou fazer, ó, um elo aqui, ó, um círculo, ó. E depois nós vamos botar até um parafusinho nisso aqui pra deixar bem firme. Não é tão grande assim. Isso aqui tá bom. Aí, ó, então eu vou passar a cola aqui. Cuidar com o dedo agora, porque essa cola é perigosa. Ó, colo, seguro. Segura até colar. Então, amor, ó, já colou. Aí, ó, é bom você dar uma fosqueada no plástico pra aderir bem o primer depois. Tira o pozinho, ó. Essa parte aqui dentro, onde a gente vai botar a alça, também tem que fosquear bastante. Então, ó, eu vou começar aqui, ó, botando a cola. Boto a alça e seguro bem. Ó, e aqui, ó, nós vamos colar aqui, ó. Ó, eu vou botar a cola. E segura até colar. Então, amor, ó, bem coladinho, ó, olha só. A alça também tá bem firme. Parafuso, tá, ó. Um parafusinho que tem uma pontinha, que tem rosquinha. Eu acho que todos têm rosquinha, né? Eu vou aqui, ó, no meio. Com o meu agulhão, eu vou fazer um furo aqui. E seguro o EVA com a mão. Agora eu tenho medo de puxar e trazer a alça junto. Pronto, ó. Ali o buraquinho. Aí eu boto o parafuso. Aí eu vou com a chave de fenda aqui. Só isso vai segurar, tá? Porque se não botar um parafusinho aqui, vai descolar. Ó, olha lá dentro. Pronto, agora ele segura bem. Aí o próximo passo aqui é passar o primer, tá? Ó, amor, ó, vou botar aqui, ó, batida de pedra, é o meu primer. Vou dar 2 mãos na peça todinha, vou passar com o pincel e depois eu vou dar uma esticadinha com o rolinho. Olha que maravilha. Eita, pincel bom. Quando você for dar a segunda demão, dê também na alcinha 2 demãos. Então agora eu estico com o rolinho.
Amor, eu vou dar duas de mãos. Então agora a gente tem uma de mão, então uma secadinha com um secador bem de leve, né? Com um arzinho morno. Aí já vou passar a segunda de mão. E a gente já volta. Ô, minha aluna, eu passei duas de mãos, tá? E olha como fica transparente ainda. Eu vou colar agora, né? Nós vamos fazer, vou ensinar você a fazer, ó, uma plantinha para nós botar aqui, tá? Mas depois que eu colar a plantinha, ainda vou passar primer um bom pedaço aqui dentro. Fica mais bonito, tá? Então, agora vou amassar, misturar, sei lá eu como é que se diz a minha massa. Eu botei aqui um plástico. Sovar, né? Sovar ela, a gente mistura bem. Eu nem preciso de tanto assim. Ó, dou uma esticadinha. Deus, que coisa feia essa que eu fiz. Vamos ver se cabe aqui dentro. Ver. Cabe sim. Ah, acho que você já viu uma aula aqui onde eu digo que pode usar até cola quente, né, para fazer isso aqui em cima. Então, vamos lá. Ó, eu vou pegar isso aqui é para passar massa corrida, não é ferramenta para biscuit, né? E eu só tenho isso, não tenho ferramenta para biscuit, então vai isso aqui mesmo. Então agora eu vou tirar esse excesso de massa. Ah, mas espera aí, vamos tirar ela primeiro daqui para ver se não tá grudando. Não tá. Então, vamos lá. Tenha paciência aí, minha aluna. A tia aqui não é nada profissional nisso aqui. Eu invento com o material que eu tenho. E eu tenho massa só dessa cor agora. Tira mais uma vezinha para ela não grudar no plástico. Isso dá até para cortar com a tesoura. Ó, o maior excesso aqui. Gostei mais da tesoura. Aqui, como ela não tem as pontinhas, eu vou fazer também. Agora, vamos lá. Tiro aqui. Que coisa. Vamos lá, agora eu vou dar uma ajeitadinha. Tiro de novo, não quero que grude. Até sujeirinha na massa da folhinha. Ó, agora, ó, eu venho aqui, ó, no meio, ó, e vou dar uma apertadinha aqui, ó, vem até o final. Olha que legal. Aí eu vou fazer isso, ó, vou dar uma vincada em algumas pétalazinhas aqui dessa pétala, não, dessas folhinhas. Quem não tem uma forma de silicone dessa, né? Faz o que eu fiz. Só tô dando uma ajeitada nas pontinhas. Mas já tá bom. Então agora, vamos ver se isso não ficou muito comprido. Ó, boto aqui, até aqui. Eu vou só tirar uma pontinha aqui, ó. Olha, não preciso mais do que isso. Colinha branca, todas as pontinhas. Pronto, olha que bonito. Deixa eu ajeitar aqui. Olha, eu viro assim de ladinho para ver se tá tudo coladinho, ó. Olha. Tá, amor, então aqui também. Vou deixar secar pra gente continuar a pintar, tá bom? A gente já volta. Então, aí, ó, minha seguidora, minha aluna, ó.
Um dia tá tudo bem sequinho, tá? E a peça tá bem durinha, mas nós vamos deixar ela bem mais forte ainda, tá? O que que eu vou fazer? Pode gesso. Gesso em pó, na verdade. Eu vou botar aqui, ó, uma medida. Podia ter pego uma colherzinha, mas eu não consigo botar água com colherzinha aqui dentro do pote. Ó, botei a medidinha ali, vou pegar a mesma medida e vou pôr aqui água. Aí, isso ali, o certo é mexer agora, né? E vai dar um pirãozinho. Então, para nós pegar esse tom mais azinabrado, então eu vou usar a tinta pinho. Ó, já mistura aqui tudo. E a tinta craft. É tipo meia-meio, tá? O meu tá acabando. Vou misturar isso aí pra ver se ficou no tom certo. Ó, amor, ó. A tinta não ficou dura. Ela ficou normal, tá? Normal. Ó, e o tom é esse. Agora eu vou pegar um pincel. Pincel de pelo durinho e um rolinho, tá? Ah, por que que não pinta tudo com pincel? Amor, ó. É, quando a gente passa essa tinta, que ela vai ficar a marca dos pincéis junto com o pó de gesso, tá? O rolinho, ele é para deixar bem parelhinho, tá? É que não queremos marcas de pincel. Então, eu vou pintar a peça todinha com esse tom aqui, ó. Eu boto bastante tinta e depois eu só estico com o rolinho. Já vou passar aqui no fundo. Ó, e ela tem uma excelente cobertura. Mas como nós precisamos de bastante texturinha, é importante que você dê duas de mãos, tá? Texturinha do pó de gesso. Ele fica uma areinha na peça. Ó, eu vou pintando enquanto a peça ainda estiver molhada. Vou passar na alça. E ele vai deixar a alça mais dura ainda. Se bem que aqui a gente já tá com duas de mão de primer e já tá bem durinha. Deixa esse excesso aqui dentro da alça, tira o excesso. Agora sim, ó, bem de leve o rolinho. Você vai ver as texturinhas aí, ó. Então, ó, essa texturinha. Tá, amor? Ó, eu vou passar o rolinho em tudo agora. Aí eu vou secar, vou dar outra de mão e a gente já volta. Já tá bem sequinho, tá? Ó, tá já com a texturinha do gesso. Nós vamos fazer aqui a técnica que vai parecer uma peça de ferro, né? Azinabrado. E nem sei se o nome é esse. Nós vamos trabalhar com giz de cera, mas antes eu vou dar início ao ferrugem da peça de ferro, fazendo uma pátina com PVA castanho, tá? Aí ela vai ter três tons: o tom do castanho, o tom do giz, que é marrom, e depois do outro giz, que é o preto. Então vamos primeiro fazer uma pátina na peça todinha. Patina seca. Ah, eu pintei, ó, dentro também uma parte. Eu acho que fica um trabalho mais bonito, mais apresentável. E olha como a minha folha ficou bonita, né? Não pareceu uma folha de samambaia? Vou dar uma secadinha, tá? Ah, nem fiz a parte de baixo. Aí a gente já vai fazer a técnica com o giz. Então, amor, ó, giz de cera, aqui tá o meu marrom, aqui tá o meu preto. Eu vou começar com o marrom. Eu vou fazer agora a pátina com o giz. Vamos começar aqui. Ele quase não vai aparecer, tá? Por causa do castanho. Mas ele vai aparecer quando derreter.
Você tem que fazer isso, ó. E a texturinha que tá ficando é por causa do pó do gesso. Você vai fazer isso na peça todinha. Faz uma focinha, tá? Pra ele pegar bastante. Olha, eu acho que tá bom aqui a primeira parte. Eu só vou acentuar um pouquinho mais aqui a parte de baixo. Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou derreter isso com o ar bem quentinho. É, tem que cuidar que não fazer com o soprador para não derreter a peça. Ó, amor, ó. Então eu derreti, ó. Aí o que que acontece quando a gente derrete o giz, ó? Ele meio se espalha, tá? Então agora eu espero isso aqui secar um pouquinho para depois dar continuidade com o preto. Ó, amor, ó, já secou, ó. A vela deu uma derretida, né? Olha que coisa mais louca. Agora eu vou vir com giz de cera preto, acentuando tudo isso. Então a gente precisa de duas cores. Eu vou passar o preto agora em tudo, tá? Só que o preto eu não vou fazer tanta força, tá? Eu vou vir mais de leve agora. Pronto, ó, fiz o preto, agora de novo, vamos dar uma derretida nisso. Opa, mas eu não tinha feito aqui atrás, ó. Então vamos derreter o preto também. Então, amor, ó, já secou. Então, o próximo passo, ó, você pega um paninho e você vai lustrar aqui em cima para dar um brilho, tá? Para aparecer aquele ferro lá embaixo da tinta. Ó, ele dá brilho, ó, por causa do giz de cera. Mas ainda vamos fazer um queimadinho na alça com o próprio PVA preto, tá? Então, mas primeiro eu vou dar uma lustradinha. Olha isso, como ficou bonito. Né? Parece uma peça de ferro, né? Meu Deus, que coisa mais linda! Olha isso, como ficou perfeito! Então, vamos agora pegar um PVA, pode ser breu, pode ser preto. Vou botar aqui, ó, um pincelzinho de filete, fazer uns descascados aqui nessa alça. Ó, você bota a tinta no pincel, ó, e deita ele, ó. Fica uma parte lá para fora. Ó, você usa o meio dele, às vezes a ponta, para fazer o descascadinho. Aqui em cima também vai. Opa, então é isso. Olha como ficou linda a nossa peça. Você pode botar uma flor dentro depois. E essa peça, ela também vai lá para aquele ranchinho que eu estou reformando, que no final nós vamos ver aí de disponibilizar o vídeo aí para vocês, tá? E eu espero aí que você tenha gostado da aula, tá? E se gostou da ideia, ah, não faria assim, faria só a pátina. Então, a ideia era trazer uma peça
pesada de ferro. Então, se botar umas pedrinhas dentro, vai ficar pesada, tá bom? Comenta aí nos comentários, me diz aí o que é que você achou da técnica, o que é que achou da peça, e que eu gosto muito de saber, tá bom? Um beijo grande e até a próxima aula.